Para de trabalhar. Tá parecendo homem. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. Ele cai aonde, mano? Safe, safe. Treta, deixa pra depois que pega um coletão e as armas do drop. Oh, é. Cai stand lá, ó. Vai dar treta lá, eu acho. Vai lá, é da gente. Cai agrupado lá, hein. E aí, Ruvieri, beleza? E aí, tudo bem, cara? Beleza. Tô com o áudio desligado aqui que minha filha tá assistindo desenho aqui. Não, mas não dá pra escutar não tô escutando não, mano. É, ah, então beleza. Vai, Tabaco, você que pula, velho. Eu tava fazendo um tapa aqui, mano. Vamos cair no começo aqui, ó. Já cai nesse começo que eu tô caindo aqui, ó. Tô caindo na casa dois andares, ó. Cai agrupado. Caiu o squad com nós? Alguém pegou visão? Não, não vi ninguém cair, não. Só vi nós mesmo aqui no voo. Olha o Zero Tabaco já caiu separado lá. Ele para de jogar com o squad que joga separado e cai lá do outro lado sozinho, mano. Ei. Ah, tô só aguardando vocês aqui, tô no ponto. Caralho, eu peguei aqui essa porra aqui de arma. Nossa, seu áudio tá boado de novo, Tabaco, tá? Só escutei o que o boi tem bem baixinho. Seu fone tá com um mau contato, velho. Swift Blade. Cara, eu tô com. Tem um M4 aqui, Bob. Quer? Quero. Vem aqui. Troca essa porcaria de fone aí, mano. Pega um de 10. Vou botar aqui. Fica com medo de pegar um fone de 10 real e fica com essa porcaria de fone dando. Cortando. É o fone de 10 reais. Isso aqui já é o fone de 10 reais. Não, mas você falou que tava com fone. Você falou que tava com fone bom. Nunca? Cadê a M4? Cadê na casa L? Casa L? É onde ficava o L, pô. Essa casa em forma de L aí. Nossa, não pula. Fica o L aí quando mais. Pé da caixa d'água, pronto. Caixa d'água aqui, ó. Como casa L, pé da caixa d'água. Mas eu tava aqui, velho. Ah, não, eu não passei ele. Tá ali, ó. Não achei. Marquei aí, ó. Marquei aqui, ó. Onde eu tô? Só ver onde eu tô. Ah, a casa da L perto do heliporto. O helicóptero tá do outro lado, cara. É. O heliporto é onde que nós tava lá. Aí sim. Ó. É, o fone que eu tenho aqui é um. Nunca deu pau. Será que não é o conector do seu celular, não? Que tá com pau? Tá bom. Não, mano, é o fone mesmo.
Fone é soft, mano. Não, você tem que comprar fone. Fone barato, só que de marca. Tipo, pegar original, entendeu? Comprar original Sony, original Xiaomi, original Motorola. Qualquer um. Original A, é... qualquer marca de celular, mas tem que ser original. Pode ser fone R$10, mas tem que ser original. Se for o paralelinho, Xing Ling... Aí é sorte. Não era vir aí, hein? Spur. Meteu, vou meter trap em volta aqui, ó. Peguei tudo já. Peguei tudo, peguei as coisas. Pode dropar na gente. Costa! A porra do. Ó, o bugado aqui, ó. O cara de mochilinha. Derrubei um e derrubaram. Rodaram Costa Netzer, Costa Netzer, vai tomar. Tô ligado. Ele vai levantar o cara lá, ó. Eu falei que você ia tomar. Eu montarei de mochilinha aí, pô. Melhor... Foda, bugada Rubieri. Direto, ó. Mandei 1 milhão de tiros. Mete o pé, velho. Depois você pega a tag. RBR, papai! Ele tá muito bugado mesmo, tá mochila. Não, isso daí não é bugado. Pode... Isso daí não é bugado. Pode denunciar. Pode denunciar que eles estão criando esse bug aí, ó. Denuncia! Esqueça! Bug de safado. É, mas no time de vocês você mentiu antes, moto coletivo. Bug de safado, isso daí, ó. Os caras fazem o bug, os caras criam esse bug aí pra ter vantagem. Coisa de lixo isso daí. Caramba, rapaz, vou dar uma madeira pra você. Ah, eu tô gravando aqui, só isso, eu tô gravando, vou postar. Seu lixo. Nem minha filha chora igual você. Vai para o Zé Paulo. Nem minha filha chora igual você. Seu arrombado. Trapaceando é fácil, né? Trapaceando é fácil, seu lixo. Eu quero uma vida pra você. Seu bravinho. Demais. Andado, babinho. Babinho. The airdrop is coming. We can land here. Ah, pega as outras tags, é bom. Cada um pega um veículo diferente. Que aí confunde os caras. Não vai direto não. Pega um. Eu vim pegar o L aqui, eu vou pegar o L na casa azul aqui, ó. Peraí, então vamos marcar a tag. Tem um carro bem ali, Ah, subindo na tua frente, ó. Na casa da frente ali, ó. Carro preto, daquele veloz. Beleza. E os caras vão ficar marcando até igual os filha da puta lá. Pede não. Pega a vermelha, ó. Fica fácil. Vai embora. Eles estão lá ainda? Estão marcando a tag lá ainda? Não. Hã? Não, estão. Tem sim. Estão lá ainda. Tudo lá. Vou pegar a azul lá, nem que eu morrer, pelo menos eu... Não. É só assim que tu subir, tu pega a direita. Vai pela esquerda. Vai só virar o carro de uma vez à direita. Eles estão atirando em mim. Agora, vira à direita. Agora sim, agora vai reto.
Vai reto, Horus. Vai que eles estão atirando em mim. Vai, eles estão focados em mim aqui, ó. Vai embora, vai embora, vai embora. Estão focados em mim. Bom, vai te embora, Horus. Pra lá com o carro, e chama, e chama. Sai do carro, sai, destrói o carro. Boa, galera. Ela jogou muito, hein, o Vieri. Vou cair... aqui, ó. Cai aqui, ó. Eu vou cair lá no drop, junto com o menino aqui. Tange. A hora vocês vão cair? Tá. Beleza, tô indo lá. Vamos lá também, Ruvieri. Beleza. Viu, Tabacão? Eles estão criando esse bug aí, ó. Não é normal. É um bagulho que os caras fazem lá pra dar esse bug aí, que você não acerta. Pode ver aqui. O último a morrer foi esse mochilinho aí. Não dá pra acertar ele. Mesmo na hora que ele cai no chão. É um bug isso daí. Tá jogando de mochila também, mano, e não dá essas coisas aí. Então, quem manja disso daí é o Arnak. Os caras tá criando esse bug aí, ó. Pega aqui, ó. Pega aqui só uma arma aí, ó. Bando de lixo. Eles acham que ninguém sabe disso daí. Vou pegar uma arma aqui. O Arnak que joga de mochilinha. E o Arnak comentou comigo. Ele falou que os caras estão criando, não sei como, mas os caras criam esse bug aí pra dar esse bagulho. Diz que os caras falaram que tá dando até ban. Pode denunciar o cara, velho. Vou denunciar com o vídeo lá. Venceu, acho que tem muito barulho aí. Minha, quase um motorzinho. Você pegou esse drop aí, Rivieri? Peguei não, cara. Tem um. Quando eu cheguei aí. Tem uma squad aí, ó. Tem uma squad aí, mano. Mas vai ter que lutear, velho. Eu tô sem bala, tô sem nada. Vem pra cá, Ruvieri, vem pra cá. Recua. Mete o pé daí. Ah, vamos lá agora, vai. Ele matou um. The revived flight will arrive in 1 minute. Trap deployed. Enemy vehicle is nearly done for. Changing mag! Our vehicle is about to explode. Boa. Changing mag! Alguém tem placa gorda aí? Não, tô sem. Voltamos pra play, rapaziada. E aqui, ó. Aqui, ó. Tá assim. Você é da Juventus? A Bélgica, né? Será que aquele lixo tá vivo ainda? Deve estar, né? Passeando. Ah, mano, da RB acabou de matar. Oi. Mas eles estão vivos ainda, será? Vambora, vem pro L. Só falando bem que essa luz aí, esse botão liga. Ah lá, estão matando mesmo. Tá eles matando aí, ó. Vou tentar pegar refrag desses caras aí, mano. Ó, um deles caiu, ó. Vamos aproveitar onde que tá trocando, será? É, tá, caiu porque tomou um tiro de sniper. É que sniper no estilo não faz milagre, não. Se o cara for bom de sniper. Olha que dois drops vende aí, ó. Dropa nesses caras! Aí ele de novo.
Matei um. É eles aí, ó. Fui já. Levanta aí o tabacão. Levanta aí, levanta aí. Cadê os RBR aí, os lixo? Morre aí, rapaziada. Você mamou, seu parceiro, mamou aí, pra dar essa. Agora aí, já filho. Era, agora já era, agora já era. Morreu, vai pro lobby. Quem ri por último ri melhor. Seu, o vídeo de vocês vai lá. Com hack e tudo, morreu, lixo. Com hack e tudo, seus lixo. Chama aí, 30 segundos. Chama aí. Chama, chama. Aí, ó, morre aí, ó. Vai pro lobby aí, rapaziada. Vai pro lobby aí, seus lixo. Usando trapaça e tudo, vai pro lobby aí, ó. Vou postar no meu canal lá, ó. Brabo Codimobile. Os caras trapaceando e morrendo igual o boot, os lixo. Segura, Ruvieri, segura. Cheguei. Reloading. Cadê, cuidado, aí. Cadê os brabão? Por último, ri melhor. Aí, ó. Aí, PR. Será que os caras se fudeu? Dano de bonzão? Tem dois aqui. Tem que ir lá em cima. Vamos rushar? Vamos rushar? Vamos pegar mesmo lá. Ou não? Não vira rushar, né, mano? Pode ir, que eu tô lutando aqui. Vou subindo logo atrás. Pulou ele. Calma, tô chegando aí. Bora, bora. Chegando contigo. Parei. Parei isso. Oh. Tá aqui, toma aí, vou a granada nele. Cara, eu vou pegar esse cara. Mano, esse cara aqui tá foda, hein? Ó, oh, mas levei o baçoqueiro. Ó, oh, dá, é pra puta que pariu o baçoqueiro. Vou pegar a arma do... Volta. Toma, baçoqueiro. Ah, encheu o saco do... Nossa, caralho. Isso é feio, hein? Os caras usam trapaça, velho. E morre ainda. Ridículo, né? Ó, o último cara... Que nem o Ruvieri falou aí, ó. Ele tá usando a mochilinha, mas a mochilinha dele não tá igual do cara. Você viu que o cara some? Ele fica piscando assim, ó. E você não acerta ele. É, eu vi lá. E, o último cara tá de carro aí, ele largou o carro. Já tá por aqui perto. Não, é dois, não vai com tudo, não. É dois, é verdade. Vamos junto, agrupa, tabacão. Que eu fui ver que o menino tinha caído também. Nossa, o Ruvieri fez uma play linda aí, Ruvieri. Foi. É, você catou tudo as tags, velho. Vamos jogar safe, rapaziada. Não quero ninguém caçando ninguém. Por acaso. Eles estão bem aqui do outro lado. Aquela que nós dropou nos caras ali, eu caí em cima do japa, velho. Foi um tiro só mesmo. Rapaz, tem problema que eles estão nessas casas, ó. Esse japa aí que é o mochileiro. Bora tomar conta de lá, ó. Até porque a última safe fecha lá. Você matou o certo, então. Se eles vierem, já... Segura um pouco, tá até desagrupado, se... tá desagrupado. É, pois é, até porque se eles saírem daí, ó, a gente vai poder pegar eles vindo correndo. Acho que eles estão aqui dentro, vou meter mete granada ali, ó. Nas casas aí, ó. Aí, ó. Viu como eles estão aqui, ó? Não vai, tabacão! Linda. Boa. Chegou. Aqui é RBR mamador. RBR mamador. Play aí, rapaz,